surprise, motherfucker. Olha só quem chegou. Primeiro a chegar é sempre a Dani. Sabia, já tava sentindo minha falta. E depois fica negando aí. Depois fica negando que tava sentindo minha falta. Nunca duvidei. Aham, tá, sei, eu fico esperando você aparecer. Se bem que eu não vou negar falar que isso é 100% mentira, mas isso não é 100% verdade. Tu fica aí só nas ilusões querendo iludir os outros, acho que eu não sei, né? Você deveria trabalhar como ilusionista. Manja muito iludir os outros, viu? Eita dificuldade! Ih, caramba, o bagulho tá lá em cima ainda. Nunca, imagina! Só iludiu metade do COD já. Só metade. Os homens viram um da gangue de gelo indo para um armazém que a gente estava vigiando. Vai dar uma conferida, mas não deixe ele ver você. Não poder ser vista é um bagulhozinho meio treta. Entra lá e arrebenta com eles. Querida, cheguei. Oxi, é o cara querendo me dar porrada, velho. Eita, morri. Já comecei mal, né? Já comecei mal. Entra lá e arrebenta com eles. Ai, caramba, sempre... Oxi! Ai, caramba, sai daí, tu vai morrer, co... Ai, morreu. Ai, faleceu. Ai, bati as botas. Quase. Pelo menos o motorista do carro não jogou o carro na frente, né? Que isso? O que foi que aconteceu agora? Muita sacanagem, meu golpe mais forte nem dá dano no bicho. Dá uma drenadinha aqui, tô precisando. Oxi, bugou lá. Eita, cacete. Você machucou. Eita, eita. Olha o combo. Eita. Mano, fui combado, velho. Que maldade. Entra lá e arrebenta com eles. Faltava só um, velho. O cara me combou até a morte agora.
Nossa! O cara chegou pertinho agora só pra me dar um tiro de 12, mano. Quanta maldade. Tá aparecendo até a Dani aí. Não vai a figurinha? Qual figurinha? Ué, pera aí. É, como é que tu desbloqueou essa figurinha, Dani? Essa figurinha não era pra quem se tornasse membro do... que se tornasse inscrito da live? Eu, hein? Olha lá, tá roubando até a figurinha, velho. Vê se pode uma coisa dessa. Tá, agora eu tô na dúvida. Como é que tu soltou essa figurinha? Até onde eu lembro essa figurinha... Eita, caramba! Depois ainda pergunta porque eu não gosto de dozeiro. Ainda não perguntam, né? Raça de Zé Costinha. Eita, lasqueira. Oxi. Não deu muito certo, não saiu conforme planejado. Olha o carinha tá escondido. É, não vai dar pra pegar e ir embora não. Ai, caramba. A maldade. Nossa, mano. Cara, eu tô falando, hoje eu tô ruim todo, mano. Eu tava ruim no COD, agora eu tô ruim no Infamous. Cê é louco, mano. Infelizmente hoje não tem nem como eu negar. Ah, dozeiro nojento. Desce daí, seu corno. Agora vai, confia. Fonte, vozes da minha cabeça. Nem dá tempo de eu tacar o bagulho nele.
Olha lá, falei que ia dar certo. Ah, pra que que eu vou ligar a câmera? Pra você ficar me zoando? Oxi. A treta rolando lá fora, o cara aqui só de boa assistindo TV, mano. Caralho, agora eu vi de tudo mesmo. Assim, né? Tem que zoar, senão não tem graça. Beleza. Eu irei lembrar disso. Não, e na hora que eu tava tomando banho, eu até pensei, pô, mano, até esqueci de elogiar a Dani. Tava jogando bem no COD. Tava bem, jogando bem COD hoje. Enquanto a gente tá pensando em elogiar os outros, o outro tá pensando em humilhar a gente. Por favor, faça o que você quiser. Tá certo. Você vê esse povo cruel aí. Foi um ato sem egoísmo. Bom trabalho. Duas partidas lá que eu já tinha até desistido de tentar vencer. A Dani deu lá os 110% e nós ganhou. Mas aí, o que que ela vem fazer? Me humilhar. Tá certo. Isso mesmo. Relaxa, dias piores virão. Eu não tô de sarcasmo, tô falando sério. Monstros enormes matando uns aos outros por aqui. É o malucão do Black Power, mano. Respeito. Você não pode deixar isso. As pessoas vão ser atropeladas. Nossa. Cara, tô sem energia. Eita lasqueira. Oxi. Eu já tava batendo as botas.
Você é louco, que golpe satisfatório, velho. Pegar mais um pouquinho de energia. Putz! Caralho, eu pensei que era um bichinho pequeno que tava aqui embaixo, não isso. Meu, no dia que eu tiver a mira desse bicho, eu tô feito na vida. Abre a boquinha, abre. Ai, porcaria. Ai, lascou. Ah, eu vou morrer. Cara, fala sério, as missões secundárias não eram tão difíceis assim antes não, velho. Missão secundária tá mais difícil que as missões principal, tá louco? Sai daí, pô. Ah, mentira, que a gente me acertou ainda. Tá, o grandão aí morreu, só falta o de gelo lá. Esse bicho deve estar full vida de novo. Prioridades. Prioridades. Obviamente, pegar o shard é mais importante do que matar o bicho. Caramba, mano, quanta eletricidade vou precisar pra matar esse bicho, velho? Ué, Cole? Ah, tá. Tá do lado de uma portinha e não quer abrir, por quê? Caralho, que bicho roubado, velho. Cadê ele?
pior que minha habilidade mais forte nem toca no HP dele. Já não tinha tirado a proteção do rosto dele. Caramba, faltou um tequinho de vida. Conseguindo sugar energia daqui. Ah, esse jogo rouba, viu? Olha isso. Aê, finalmente. Cadê meu celular falando nisso? Cadê? Cadê minha pulseira? Deixa eu ver. Ih! Call of Duty mandou mensagem depois. Então a pulseira tá mostrando só a mensagem do WhatsApp. Fala nisso, cadê meu celular? Não faço a mínima ideia de onde tá. Tipo assim, não faço a mínima ideia. Olha lá, exatamente. Me iludiu com pudim. Fica falando de pudim, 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 pudim. Não dá pudim pros outros, é ilusão, pô. Você tá iludindo a pessoa. Deixando a pessoa achar que vai comer um pudim. Tá vendo? Você mesmo sabe como você me iludiu. Você me iludiu falando que eu iria comer um pudim. Você é do mal. Só pessoas más iludem os outros com comida. Olha a judiação, tadinho de mim. Achei que comeria um pudim. Mas pelo jeito eu achei errado. Cara, onde que eu tô? Pra ser sincero. Cadê? Onde é que eu tô? Ah tá, eu tô aqui então. Vou fazer essa missão aqui de herói. Eita, passei direto. Não, tu falou. Pior que não falou mesmo, não. Ah, não sei por isso. Tu me iludiu. Eu achei que iria comer. Ai, carai! Essa população é vida louca, mano. Olha lá. As pessoas não têm mais tanto medo. A vida está voltando nessa cidade. Queria saber fazer isso. Você é louco? População derrubou o assaltante na porrada, mano. Você é louco. População tá revoltada nesse jogo aqui também, mano. Não aguenta mais ser roubado, não. Deixa eu fazer o bem ali, né? Porque ali eu acertei o choque em um carinha sem querer. Aguenta firme.
Opa, tem uma pomba, cadê? No final das contas, eu acho que eu me iludi. Dá até pra fazer um livro, ó. W é a saga do pudim iludido. Vigilância em áudio de Joseph Bertrand, arquivo B074. Você está escondendo informação de mim, doutor. Vou ter que manter uma vigilância maior em você. Foi um acidente feliz. Eu estava procurando uma forma de refinar núcleos gastos da esfera de raios depois de uma explosão. Possivelmente reusar eles. Uma de minhas cobaias chegou perto demais da amostra do núcleo e absorveu ele. Depois, descobri que ela estava exibindo talentos de conduíte completamente novos. Talvez seus núcleos de explosão possam fazer alguma coisa por mim. Com certeza Deus pretendia que eu fizesse mais do que me transformar em um monstro insensível. Um poder novo que poderia revelar seu grande plano. Pronto, peguei mais um charge aqui. Deve ter mais algum ali pra frente que eu não estou vendo agora, né? Mas bora na missãozinha ali. Missão heróica. Nosso amigo da Gangue de Gelo. Bom, vamos dizer que ele engordou um pouco. Ele tem pedido para marcar um encontro. Ih, caramba, o bagulho subiu aqui do Windows bem na frente da telinha. Pronto, agora desceu. Carai! Tá vendo no que eu me tornei? Nada pode me deter agora. Vamos testar nossa força. Tá bom, agora eu sou parceiro do abominável Homem das Neves. Eles estão aqui dentro. Vamos fazer uma porta. Então tá, né? Meu... Tá, né? Eu vou apanhar junto se eu ficar perto. Já percebi isso. Ué, sobe aí, Cole. Qual que é o teu problema, cara? Eu, hein? Ih, a bateria do controle acabou. Calma aí, deixa eu pegar o cabo USB aqui. Simplesmente esqueci de colocar o controle pra carregar ontem, velho. Ih, mas que vacilo. Calma aí, cadê o USB correto? Mano, tem 1000 cabo USB nessa gaveta e eu não acho certo. Cabo USB, cadê você? Não é possível, velho. Achei 2 cabos que servem pro PS4. Um cabo que é pro controle do PS5. Mas cadê o cabo do controle do PS3? Que eu não acho. Pera aí, vou pegar esse daqui mesmo.
Conectando. Vamos lá, controlinho, liga pra mim continuar jogando. Depois eu boto você pra carregar. Morre, filho da mãe. Tô vendo que isso daqui vai acabar, eu tenho que derrubar esse cara no final das contas. Mas dois deles estão fugindo. Peguem eles, eu consigo cuidar de mim mesmo. E é assim que as pessoas morrem, eu consigo cuidar de mim mesmo. Ah não, velho. Sobe no lugar certo. Quer ver depois eu falar que o cara morreu? O cara bateu as botas? Duas missões pra liberar alguma coisa, né? Vamos ver, eu tô aqui, a próxima missão é ali, então vou fazer essa daqui. Meio que tá no caminho. Eita, caramba, tem um shard pra cá. No poste? Aqui, opa. Acho que ele ganhou. Não atira. Oxe, porque eu não sei ficar na beirada. Ué? Não sou um monstro, eu juro. Ele tá aqui. Aquele trabalho foi muito bem feito. Prontinho, agora é só continuar correndo pra missão secundária. Deixa eu aproveitar e abastecer um pouquinho aqui, né? Putz, agora ferrou porque eu já. Já era bom, vai explodir. Cadê? Já que eu deixei a bomba explodir ali, bora parar aquele assalto ali, pelo menos. Lançou uma decapada. Por aqui! Não tem nada sobre o corpo. Me solta!
Tem ninguém te segurando não, mulher. Eu, hein, me solto. Tá certo, faz todo sentido. Opa, acabei de ver um charge. Não, pô, é pra você descer. Tá, vamos ver que missão é essa. Tempestade de gelo. Depois que você limpou aquele armazém, a gangue de gelo se mudou pra lá. Se encontre com meus rapazes e vamos garantir que dê certo dessa vez. Pô, esse cara aí não faz nada sozinho, mano. Tudo ele precisa da minha ajuda. E aí, olha lá. Outra ligamos em mim. Olha a frente, Gol. Meus homens vão dar fogo de cobertura. Fogo de cobertura, ou seja, não vão fazer nada e vão deixar que eu me vire sozinho, né? Tá certo. Idiota que era pra ser do meu time, atira em mim. Ai, corno! Para! Eita, caramba! Agora eu superei o limite da burrice, mano. Mano, simplesmente não deu pra entender nada, velho. Simplesmente começou a tremer tudo e uma caixa aparentemente caiu em cima de mim. Ai, porra!
Bulldozer safado. Ué, como é que eu perdi karma voando? Tá bom, essa agora foi novidade, viu? Ah não, mano, perder karma voando é a mais, cara. Ah, sério? Fugiu de mim e errei todos os tiros, as granadas. Sacanagem. Como assim não morreu, velho? Eu, hein? Finalizo o HP dele e ele não morre? Deu errado isso daí, mano. Eu executei o cara. Ah, maldade, sério? Tá, bora ali desativar uma bomba. Foi um belo trabalho. 6,52, já foi metade que eu vou conseguir mais uma barrinha de energia. Deixa eu ver, pra cá não tem mais nada, então o esquema é eu subir ali pra missão principal agora. Embora. Me desculpa, é, faz todo sentido. Eu que saio correndo pela rua esbarrando nos outros, os outros pedem desculpa pra mim. Sai fora, mano. Não quero saber de vocês, não. Ô, seu pai. Tolo. Pra que atirar em mim, velho? Sou inocente. Ué? Mano, eu tô jogando com um fio, como é que desliga o controle? Ah, caramba. Tá de trollar isso daqui, viu? O pior quer ver? Se eu ligar o controle 2 vai entrar como controle 2, não como controle principal. Aí não vai dar pra jogar. Deixa eu ver. Olha lá.
É muita trollagem isso, velho. Deixa eu ver. Configuração do controle. É, dessa simplesmente eu não sabia que dava pra ir ali configurar. É, vivendo e aprendendo. Ei! Ei! Pisca, controle, pisca. Quero que você pisque. Ué? Sério, a cutscene da missão é só os dois vadiando? Meu. Adoro essa parte. Tá de sacanagem. É só os dois vadiando na laje. Pô, vida boa, viu? Zeca, ainda tô esperando pra poder te matar, cara. Traição não passa batido. Isso chega a ser cômico, mano. Se isso estivesse no jogo do Deadpool, eu falaria que isso é perfeito, mano, pro Deadpool. Você já tá se acostumando com isso? Bom, o que não te mata te deixa mais forte, né? Bom, depende. Você se sente mais forte? Ó, agora eu tenho um gancho. Agora assim eu posso é falar, vai teia. Carme inalterado, 500 XP. Por que aquele cara ele tá correndo? Ele deve tá com shard, né? Pra tá correndo. Hey, brother. Fiquei sabendo que o Bertrand está carregando alguma coisa grande nos navios de carga no porto. Provavelmente a primeira remessa dos conduítes faça você mesmo dele. Talvez o Bertrand ficasse tão puto que se transformaria naquele inseto. Então a gente só relaxa e deixa ele e a fera se entenderem. Oh, cara, por que o jogo bugado? Assim? E olha lá, o cara virou missão secundária, legal. Cara, então uma coisa que eu não gosto de controlar é esse analógico duro dele. Unidade 237, você está perdido? Você deveria nos encontrar aqui. Isso é conveniente. É, não deu muito certo. Peraí. É, não deu certo de novo. Bora correndo mesmo. Ah, eu ainda tenho que amaciar esse controle. Mano, sério que o comboio tem um bichão daquele ali, velho? Porra, esse vai ser difícil.
Bom, o comboio em si já acabou, né? Agora eu só preciso matar os caras que tá desgarrado por aqui. Ué, cadê? Era pra ter alguém ali. Nossa, olha que camper safado. Toma. Nossa, mano, mas que camper safado, cara. O cara tava de quininha, mano. Só esperando eu passar pra dar uma dosada nas minhas costas. É possível uma coisa dessa não. Agora tem que matar o abominável homem das neves lá. Gigantão de gelo, ruim de osso duro de rua. Essa da câmera mudar na hora que eu fui atirar foi sacanagem agora. Oxi, já não tinha tacado o bagulho? Esse semáforo aqui logo. Prontinho. Ué, o outro lá foi bem mais difícil. Isso daí até que foi bem tranquilo. Ah, tem uma bomba ali que aquela hora eu deixei sem querer, eu deixei o policial morrer. Deixa eu desarmar aqui. Como se desarma essas coisas? É assim, ó. Ó, tá desarmado aí, seja feliz. Puta merda. Ué. Ah tá, no mapinha ele tava falando que ainda tinha uma bomba. Você viu aquilo? Olha, bora parar aquele assalto ali em cima. Eu não, por favor! Segura ele! Continue assim, a gente vai transformar esse lugar.
Tá, preola, bate tão forte no cara, mas tão forte, o cara entrou dentro da parede, mano. Onde é que tá a próxima missão principal? Tá ali embaixo. Ah, vou fazer essa daqui, tá perto. Aí depois eu desço. Olha lá, tem pessoas com noção ainda. Eita porra! Vai destruir o mal. Me desculpa. Vou para caminho. Ó, idiota, entrando na frente. Ah, assim fica difícil, né, mano? Um idiota desse jogando na frente, pô. Como é que ele vai atingir o inocente? Cê é louco, rolando mó tiroteio nervoso, altos tiros de RPG de um lado pro outro, o idiota vem correr pra cima de mim. Logo eu que tô me enfiando no meio da treta. Depois que morre também não sabe por quê, né? Acabar com essa treta aqui, quem sabe eu não inicio uma missão secundária, né? Ai, corno! O corno tá brabo comigo. Sai do meio. R2 não tá funcionando não, né? Caramba! É, derrotei ele ou ele foi pra longe? Nossa, na cara. Vou explicar, tá aí o derrotei ele. Aê, finalmente. Cara chato. Deixa eu pegar aquela pombinha ali. Ué, o cara vai cair duas vezes? Ih, bugou o cara caindo. Meu, hein. Cadê a pomba? Putz, agora eu perdi a pomba. Ah, tá pra cá.
Cadê ela? Ah, perdi a pomba de novo. Pera aí, deve estar aqui em cima. Achei. Vigilância em áudio de Lucecuo. Arquivo R84. Olha, sei que John está morto. Eu não tenho certeza se devo deixar você aqui. Estou prestes a concluir o RFI. Não posso ir agora. Bertrand vai agir em breve. Você entende isso? Acho que ele quer se apoderar de todo o patrimônio dos primeiros filhos. Concordo. Bem poucos deles vieram trabalhar hoje. Você deveria esconder aqueles núcleos de explosão. Vou ficar bem. Bertrand ainda precisa de mim, lembra? Kuo, você vai perder o barco. Pode ser o último. Vai! Encontre Magret. Traga ele de volta pra cá. E pelo amor de Deus, ande rápido! Risco biológico. Aqueles homens de gelo fugiram com alguns químicos extremamente voláteis. Eles vão machucar alguém. Ok, então cadê os caras? Chamo já. Eita, acabei de atravessar a parede. Quero pegar o que tá em cima primeiro para depois pegar isso do chão. Putz, o outro já tá lá na frente, velho. Achei o corninho. Se subir por aqui vai dar bom. Ué! Como é que o cara escapou se o cara tava na minha frente, velho? Meu, que mentira, mano. Cadê? Alguém vai cair aqui na minha frente? Faz favor. Caramba, mudaram a rota. Não, pô, não é. É pra correr normal, cara. Não é pra dar uma de Homem-Aranha, não. Cadê o cara? Eu, hein? O cara tava aqui, mano. O cara sumiu. Ah, já era. A missão falhou, velho. Tem que usar o poder do Homem-Aranha aqui se eu quiser pegar esses caras. Já percebi, péssima ideia bater neles de frente. Desce, para de se pendurar em tudo, cara. Cadê? Ele vai subir aqui, não vai? Pronto. Um pouco mais heróico? Ixi, então quer dizer que eu não tô no karma máximo. Por aqui!
Ah, que pena, bati nos caras tudo e nenhum deu o bagulhozinho pra mim. Tá, vamos ver onde é que eu tô. Onde é que eu tô? Tô aqui. Beleza, tem essa missão secundária aqui. Sentido indo pra principal, então vou fazer já ela. Tem um shard aqui, bora pegar o shard primeiro. Vai, teia! Como se desarma essas coisas? Você está se tornando um herói para essas pessoas. Meus caros cidadãos. Ah, mentiroso. Sobrecarga. Ei, cara! Os homens de gelo desativaram mais uma subestação. Se sobrecarrega e ativa ela de novo. Tá ok, onde que ela tá? Culpado por esse novo suplício. Ouvimos do torrente que a praga não é um. Ih, canal, deu errado. Sai da frente! Putz. Essa junção aqui foi... foi triste, mano. Foi triste. Já era. Só que não. Ah, não fui eu. Não fui eu. Encheção de saco da porra.
aqui! Arranca a cabeça dele! Peguei um caminho errado, bem errado, mas acabou que deu certo. Eita, tá todo mundo tiro. Alguém para prender aqui? Tem. Morte de misericórdia. Nosso amigo da Gangue de Gelo continua a se deteriorar. Tenho medo que ele se torne perigoso. Vamos intervir antes que ele machuque alguém. Sabia que ia ter que acabar matando aquele cara. Caramba, o Ku não tá fazendo nada, velho. Nada pra ajudar. Que belo vamos derrotar, né? O vamos é você faz sozinho. Eu, hein, tô mandando esquivar, tá apanhando feito um doido aí, mas não sai do caminho. Já era, faleceu. Louco do jeito que ele era, acho que ficou feliz que a gente estava lá pra deter ele. Ah tá, o cara ficou feliz por ter morrido. Por ter sido morto, tá. Ih, que isso é verdade. Onde é que eu tô? Ah, já que eu tô aqui nesse canto aqui, já vou fazer esse ponto de referência aqui. Frozen Ascent. E é pra lá. Thank you.
Missão é essa, guerreiro orgulhoso. É hora de outro episódio da Zack TV. Você, meu amigo, vai ser meu convidado de honra. Uma estação de TV local instalou antenas de transmissão baratas e fáceis de hackear. Você suga elas e eu grampeio eles. Tá, faz todo sentido do mundo. Acabei de salvar os caras de não morrer numa explosão de bomba e os caras querem que Deus me mate. Ai, todo sentido do mundo. Esse povo é muito paz e amor, viu? Tá, cadê a antena? Já achei. É, dessa vez eu sei o que eu tenho que fazer com a antena, né? Excelente trabalho, Cole. Muito me admiro esse cara ainda estar vivo depois do tanto que ele apanhou ali. Tô dentro! Procura uma TV! Agora isso vai acabar com alguns boatos. Solteiras de New Marais. É hora de acabar com alguns boatos. Sim? Como a Grant está solteiro e procurando um amor. Claro, vocês podem ter visto ele correndo pelo centro, fazendo o melhor para agir como um fodão, mas a verdade simples é que o cara é um doce por dentro. Ele adora toda essa merda convencional. Caminhadas longas na praia, pentear o cabelo das minas, piqueniques românticos com queijo. Se você acha que tem condições de domar o coração desse bravo guerreiro, ligue pra ele. Será que você vai ser sua maior aventura? Tá de sacanagem. Ai, cara, é, se viu ferido dois, eu fui um deles, né? Ah, não, mano, dessa vez o Zack foi longe demais, cara. Bom, vamos puxar essa... Oh, deixa eu andar por aqui, que aqui deve ter alguma gangue ali no meio. Meus caros cidadãos, superamos tantas adversidades. Deve ter alguma gangue escondendo alguma coisa aqui, velho, pra terminar essa área aqui. Tem que ser esses dois aqui, mano. Vai! Esse
estranho, mano. Pior que não é esses dois que estão guardando alguma coisa aqui. Porque geralmente não tem missão secundária numa área porque tem pacote escondido. Eu só preciso achar um membro da gangue que tá com a informação. Evitem viagens desnecessárias. Os sintomas da praga incluem febre alta, náusea, vômitos, calafrios e feridas que sangram. Se vocês conheceram alguém com esses sintomas, marquem suas casas com um X vermelho. Os soldados da milícia estarão lá para cuidar de vocês. Fiquem É, pelo jeito, acho que aqui não vai liberar ainda. Vai pra frente, vai liberar a missão secundária pra desbloquear essa área aí. Opa, tem um pombo por aqui. Cadê? Mensagem de voz de Lucy Ku. Entrei em contato com o Grant logo depois que cheguei aqui. Não foi difícil encontrar ele. Ele é cauteloso com mulheres. Senão eu teria tentado alguns métodos românticos. Obviamente ele ainda está de luto, então fazer ele sair pode ser difícil. Até agora minha melhor vontade é que sim. A promessa de novo poderes sempre chama a atenção dele. Você está se tornando um herói para essas pessoas. Ó, acabamos de descobrir que a Lucy Ku se aproximou da gente por interesse. Tudo bem, que era pra salvar meio que o mundo, né? Mas não deixa de ser interesse. É mesmo, tem um shard aqui, ó. Tem que pegar. Face da mudança. Zack, estou na zona portuária. Os navios do Bertrand estão aqui. Você precisa embarcar e desativar eles antes que partam. Tente os guinchos das âncoras, cara. Eles são elétricos. É boa ideia. Eu consigo fazer isso. Putz, que errado, cara. Firma! Reúnam-se! Tá, vem geral pra cá, fica mais fácil vencer vocês aqui. Sabia o que a gente estava planejando? Cara, será que talvez... Tô no meio de uma briga, Zack. Ah, tá. Foi mal. Eu já entendi. Eu vou ter que subir no... Ah tá, o cara não vai... Forcem ele a se mover! Nem adianta atirar daqui de baixo, vou ter que invadir lá mesmo. Boa dificuldade!
Caralho, tomou conta tentando desgrudar do bagulho. Ele sai. Ô, cara. Continuem a atacar! É, vou ter que subir aqui, não vai ter jeito não. Morre, criou o bichinho difícil. Tá limpo. Ok, é melhor você encontrar um caminho para sair desse navio. Sim, capitão. É melhor você se apressar. Num navio desse tamanho, cabe uns 100 deles naquele porão de carga. Talvez mais. Certo. O Zé tá tossindo demais. Este navio não vai a lugar nenhum. Tô indo pro próximo. Esse é o meu garoto. Não inventaram uma máquina que você não consiga quebrar. Putz, como é que eu vou embarcar nesse navio aí? Ah tá, tem a doca ali. Ataque! Caiu dentro da água. Não, acabou a energia. Deu ruim. Fogo grudado! Agora! Charge aqui em cima. Caralho. Oh.
Nossa! Tomei uma tijolada na cara agora. Sobe na escada, McGregor. Você é louco, mano. Mó tijolada na cara. Você tá maluco. Lascou. Caramba, esse é o tal do mulo, destruiu a única coisa que podia me curar aqui. Eu acho que dá. Pronto, deu. Acabou. Deixa eu pegar mais energia aqui. Putz, eu não entendi. Foi nada. O cara me bateu de um lado, eu fui pro outro, voltei pro lado que eu tava.
Não, pô, vai embora, não é pra ficar aí não. Pronto, finalmente. Ué, olha onde tem um shard. Ué. Ah tá, é o R1 que desativa. Quem é esse cara? Mas que porra. É bom ver você, McGrath. John, você tá morto. Você está certo. Estive. Por um tempo. Ainda consigo sentir a esfera de raios explodindo, me arrebentando. Átomo por átomo. Ainda assim, parte de mim sobreviveu. Eu tive que me recuperar. Você tem ideia de como é difícil? Parece complicado. Você não é fantasma, deve ser um tipo de conduíte. Por que você está aqui? Quero te mostrar uma coisa. O que aconteceu? Você pode ver agora. Veja a praga. Onde você está? Me encontra na ala da praga. Você precisa ver com os seus olhos. Isso foi especial. Sonhei que você tinha curado. Não posso acreditar no que estou vendo aqui. Caralho, que doideira. Dizer que agora eu vou poder matar a praga dando um choquezinho nos outros. A praga está se espalhando, Margaret. Você acha que é só em Guimarães? Ela está por toda a costa leste. Milhões foram infectados. Em algumas semanas vai ser bem pior. E o governo? Eles não conseguem acabar com isso, mas a gente consegue. Como? Vou te mostrar. Uma das vítimas na ala da praga é uma conduíte em potencial. Use o poder que eu te dei. Encontre ela. Tudo bem. Aguenta firme, tá bom? Vai dar tudo certo. Você vai ficar bem. Ajude a mulher especial. Você vai deixar aquela pobre mulher? Lá está ela. Cuide dela, se você puder. Essas pessoas já estão mortas. Não se pode fazer nada por elas. Mas ela é diferente. Por causa do gene do conduíte? Eu tenho o poder de salvá-la.
de ativar todos do nosso tipo, mas não sem um custo. A fera! Putz, o John é a fera? Poxa, esse sapato diferenciado aí. Obrigado. O quê? A humanidade está morta. Me ajuda a salvar o que eu puder. Putz, mano. É, acabei descobrindo algo nem um pouco legal. Ei, galera! O Bertrand tá escondido no edifício Molloy, esperando um helicóptero. Que pena que ele nunca vai chegar lá, graças a um horrendo ato de sabotagem pelo seu amigo aqui. Ah, bom trabalho, Zé. Vou surpreender eles no heliporto. Pegamos ele dessa vez. Se ele se transformar naquele monstro de novo, meus rapazes vão iluminá-lo com aqueles holofotes que o Zeke inventou. Preciso das suas habilidades de fotógrafo de novo. Vai tirar umas fotos daquela ala pra tratar a praga que foi destruída. Minha fantasia está se tornando... E olha o papo dessa mina aí, doido. Minha fantasia está se tornando realidade. Peraí, deixa eu ver se tem algum poder novo aqui, que faz tempo que eu não vejo, que eu não compro nenhuma habilidade. Placa de explosão mais próxima será mostrada na borda minimap sempre que você pressionar. Opa! Gostei disso. Pai, tua. Esse estrago parece familiar. Não posso deixar você sair até conseguir umas fotos daquela torre de gelo. Aquela coisa é doida. É, que é lá que eu acho que vai ser o boss fight. Você enlouqueceu eles agora? Eles mandaram um daqueles brutamontes de gelo. Tira umas fotos dos poderes dele. Thank you.
tomar bem na cara, quer ver? Não é que o bagulho veio pro meu lado. Oxi! Essa eu não entendi, eu não mandei ele pra frente, foi pra frente sozinho. Olha lá, de novo! Ah, porcaria. Já é um saco brigar com esse bicho, ainda tem que tirar foto de ataque dele, é pra ferrar tudo mesmo. Precisamos estudar os poderes de regeneração daquilo. Para de fugir de mim. Nossa. Ah, mano, por que que ele tá se jogando desse jeito, velho? É como se não existisse a gradezinha ali. Bugadão esse lugar aqui, mano. A grade meio que tem e não tem física ao mesmo tempo.
Nossa, quase que eu fui pra vala agora. Caso eu acertei alguém que não poderia acertar, onde é que eu tô? Tô ali, vou fazer essa missão secundária aqui embaixo. É, acho que foi essa daqui. Acabei acertando... Não. Não, não fui eu que acertei essa cara aqui não. E eu não assumo esse B.O. não. Foi eu não. Dá pra acreditar? Podia ter usado você no serviço. Eu não. Por favor. Está muito longe ainda, então nem vou lá naquele shard. Preciso fazer essa missãozinha primeiro. Guarda costeira. Não tenho nem ideia porque eles começaram, mas aqueles barcos pararam e começaram a atirar pra todo lado! Estamos sendo massacrados! Ah, essa missão é fácil. Achei que eram inimigos esses caras aí. Já era fácil. Deixa eu ver, não tem outra missão secundária aqui. Eita. Ah, carai, capotei o Corsa. Não acredito.
acredito na dor. Acho que estou morrendo. Desculpa, os dois pés esquerdos. Você é dono dessa cidade. Você fez a coisa certa. Por favor. Fiquei um bandidinho a menos, não. Eita porra. Trombei no cara ali, o cara voou de ré, mano. Olha aquilo. É isso aí. Putz. Essa missão é no meio do no mar. Eita, tô vindo pro lado errado o tempo todo, ai que porcaria. Essa missão é no meio do New Marias afogado, velho. Devia ter feito essa missão quando eu tava lá. Você sabe tudo. Ah, sério? Pera aí, essa área aqui não é minha? É minha. Caramba, pior de tudo que esse tempo todo tava correndo pro lado errado, velho. Atravessar pela ponte e tem um shard pra cá. Sai daqui! Acho que não é melhor ir atrás dele, não, hein? É, melhor não ir atrás. Se eu for atrás desse shard, eu vou ficar muito na contramão da missão. Ah, para de grudar em tudo. Ei, Ramo, a gente concorda com você, mano. Corajoso, ficou até é, mas tá fazendo tantas burrice aqui. Ai, ai. Agora pelo menos estou do lado certo da ponte. Do rio, né? Ah, sacanagem que não dá para esquiar nesse trilho aqui. Acabei de achar o shard. Cadê? Você está fazendo a diferença quando faz as coisas assim. Não,
Caramba, pousa em cima do lugar, vai lá, rola e se joga pra longe. Pô, Cole, é muita burrice, cara. É ele! Eita lasqueira. Pô. Ih, tem um passarinho aqui. Vigilância em áudio de Lucifu, arquivo R84. Os novos espécimes do pântano exibem características humanoides. Mas como eles adquirem o DNA? Para que lado da cadeia alimentar eles foram? Meu palpite é que eles estão no topo da cadeia alimentar. É claro que a vida selvagem do pântano foi exposta à radiação. Mutações animais é uma teoria viável. Só não entendo porque Bertrand se recusou a me trazer as amostras das criaturas para estudo. O que ele traria? Se você criar algum tipo de repelente, a milícia fica desempregada. Ai, cara, nem deu tempo de defender. Se eu cair aqui, abate. Tá vivo ali, vamos prender. Caralho, que isso? Do nada brotou mais uns caras aqui. Manda em ver, galera! Ainda morri! Tá de sacanagem, mano. Pô, já tinha matado todo mundo, aí deu outro respawn que ainda me matou. Sacanagem esse respawn aí, viu? Bom, pelo menos eu voltei do lado da missão. Festa do Ice-T. Chá gelado? A Gangue do Gelo assumiu o comando de alguns barcos de suprimento da milícia. Agora a milícia está tentando afundar seus próprios suprimentos. Sei que você quer uma parte disso. Nossa! Meu, pra que eu fui parar pra pegar esse cara? Agora tá todo mundo mirando em mim. Thank you.
não. Pra que tu foi cair na água, seu mula? Bom, tem mais um pedacinho ali que ainda não é meu. Deixa eu ir lá dar uma olhada. Ver se eu consigo pegar uma missão secundária lá. Para de correr, cara. Eu só quero bater em você. E esse daí morreu. Pelo jeito aqui, acho que vou ter que esperar liberar a missão secundária mesmo. Vamos ver onde é que tá esse último shard aqui. Putz, sacanagem esse shard, viu? Que a chance de eu morrer pegando ele é grande. Agora bora correr lá pra missão principal. Eita, cara! Larga, Cole. Corre em linha reta, filho. Bom, nesse mapa aqui só tem mais duas areazinhas que ainda não deu 100%. Quer dizer, aqui no meio aqui não tem como tomar. Aí falta tomar esse restinho do pântano e aquele lugarzinho lá. Mas acredito que deva ser missão de procurar algum pacote. Deixa eu aproveitar para salvar aqui. Deixa eu ver como é que tá a porcentagem do jogo. ...73% completo. Tô perto de zerar o jogo. Acredito que amanhã eu já devo zerar ele.
pegar esse shard aqui, que tá pra cá. Pô, cara. É o mesmo shard que tinha apitado aquela hora, mostrado pra mim. Isso daqui bem que poderia mostrar um tão pombo também, né? Ai, caramba. Nossa. Que morte burra, cara. Nossa, mas que morte burra, cara. Eu fui usar o bagulho de planar, planei, me joguei na água e morri. O próximo tá pra lá. Certo, cada vez tá me jogando mais pra dentro da cidade destruída. Tá tendo um assalto ali, mas eu já vou lá. Onde é que eu tô? Putz, o bagulho tá do outro lado do rio, cara. Não tem nem como ir lá. Não agora, pelo menos. Deixa eu parar esse assalto aqui. Ah, queria que todo mundo agisse como você. Que dá. É meu. Tá, foda-se, enfia no. Caramba, como é que eu saio daqui? Falta 10 plaquinhas. Então, vou finalizar por hoje. Amanhã eu termino o game.